Quando a gente preserva a natureza, ela agradece. Vai pra vida, amarelo. Vai pra vida, amarelo. Tá solto. Vai. Olha aí, ó. Canário já tá. Tá manso aqui na beira do rio, ó. Tá aí, pessoal. Olha aí, ó. Que beleza, ó. Pescaria aqui hoje no Rio Paraná. Olha o bicho aí, ó. Tá puxando. Ó. Tá brabo, hein? Olha. Eita, eita. Olha, rapaz. Que coisa, hein? Esse bicho é brabo. Aí, ó. Vamos ver que peixe que é. Vamos ver que peixe que é. Ó. Olha, rapaz. Brabinho. Tucuna. Olha o tucuna bonito aí. Essa altura dele. Tucuna aqui no Rio Paraná. Vamos fazer a soltura dele. Aí, ó. Vai. Vai embora. E hoje tá um espelho. Mais um, mais um, mais um. Hoje tá bom de peixe. Aí, ó. Eita! Paranazão bom de peixe. Aí o bicho aí, ó. Aí o bicho aí, ó. Opa, já pulou. Amarelo bonito. Olha que amarelo bonito. Amarelo bonito aqui no Paranazão, rapaz. Olha aí, que bonito. Vamos fazer a soltura dele. Olha que amarelo bonito, rapaz. Olha aí, que amarelo bonito. Cor de ouro. Só o ouro, hein? Vai pra vida, bonitão. Vai pra vida, amarelo. Vai pra vida, amarelo. Tá solto. Vai. Vai embora. Canário da terra. Na beira do rio. Vem tomar uma água. Mais um aí, ó. Mais um. Mais um. Eita, brabo. Eita. Aí. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Tá brabo, tá brabo, tá brabo. Aí, vamos ver o que que é. Olha lá. Olha lá o bicho lá, ó. Olha, rapaz, o tamanho desse porco. E tá nervoso. Cadê a soltura do porco? Aí, o porcão. E porcão bonito, aí, ó. É pra vida. Tá livre. Tá livre, porco. Tá livre, porco. Vou embora, porco. Vou embora. Pegou mais um aí, ó. É o prata. Prata bonito. Olha o prata bonito aí. Olha aí, rapaz. Que prata bonito aqui no Paranazão. Olha a barbatana dele, ó. Parece que foi pintado à mão de laranjado e vermelho. Olha aí. Aí, prata, ó. Vai. Opa, mais um. Eita, tá brabo, hein? Varinha velha tá bebendo água. Olha lá. Opa. Tucuna. Mais um tucuna aqui no Paraná. O tucuna velho tá atacando hoje. E tucuna violento. Olha aí o bicho aí, ó. Olha a soltura dele. Ai, tucuna pra vida.
Oi.